Alexandro da Cunha Henrique. André Cardoso Silva. Antônio Marcelo da Silva Jordão. Anne Gabriela de Camargo. Cibele Cristine dos Anjos Damásio. Fernanda Costa Silva. Henri Fernandes Cebidanes. Hugo Felipe Silva do Amaral. Isabela de Oliveira Menezes. Kevin Henrique Gonçalves. Letícia Abreu. Lucas Gabriel Magalhães. Micaele dos Santos. Rafael Aparecido de Oliveira. Riquelme Nunes Aranda. Roger Fernando Torres da Silva. Vitor Barbosa de Freitas. Wellington Rogério Batista Grilli. Uma salva de palmas, pessoal, para os formandos do quarto ano, professora Jeine.